com o ritmo da música, vai lá. E deixa o Brasil vencer. Pode falar, vai. Quem conhece sabe. Quem é sabe. Tá ficando bonita, tá ficando bonita a nossa festa. Tá ficando bonita demais. É hora do Fora Lula. E vai ser daqui. Não é possível o país continuar andando de lado, parado na economia e acelerado nos escândalos de corrupção. O povo está indignado. Soube avaliar todas as qualidades e a importância desse... Para dar soberania e vez e voz ao povo brasileiro. Qual é o São Paulo? Qual é o Militância? Qual é o Lula? Humildemente, eu reconheço que nós erramos. Humildemente, eu reconheço que nós fizemos coisa errada. Mas, humildemente, eu reconheço que, com tudo de errado que nós fizemos, este país melhorou de forma extraordinária se comparado a 8 anos do governo deles, se comparado a 8 ou a 10 anos deles.